Natal é a melhor altura do ano, porque recebemos presentes que queremos muito e ficamos felizes. Natal é muito amor e felicidade, e no Natal há muitas luzes. O Natal é um feriado que simboliza o nascimento do Jesus Cristo, a 25 de dezembro. O Natal é ficar com a minha família. O Natal é ser amigo e feliz. O Natal é dar e receber presentes e fazer decorações de Natal. O Natal é estar com a família. O Natal é especial. O Natal é especial em família. O Natal é muito especial para mim e para a minha família. Gosto do Pai Natal e das prendas. O Natal é amor, família, presentes e muita alegria. O Natal é estar com a família. Gosto do Pai Natal, das prendas e fazer a árvore de Natal com a família. Natal é estar com a mãe e o pai. O Natal é surpresa com o pai na sala. O Natal é muito bonito e especial. Todas as crianças merecem presentes. E eu gosto muito do Natal. O Natal são presentes, diversão, árvore de Natal. O Natal é uma época positiva e de receber presentes. O Natal é a festa da família. É quando o Pai Natal dá presentes. O Natal é união, é amor, é paz, é amorinha, é magia e é fantasia que existe no coração de uma criança, Gabriel Raposo.